Olá pessoal, tudo bem? Eu tava assistindo o canal do Pomar do Éder e ele tava mostrando o pezinho de grume-chama dele, né? E eu até comentei, falei, nossa, o meu, ele só tá saindo brotos novos, mas não tá saindo botão floral ainda. Olha, gente, que coisa mais deliciosa! Olha aqui, vou ter que esconder antes que o passarinho descubra. Vou deixar aqui mais uns 2 dias. Depois eu vou colher. Então, aí ele pegou e falou que já tá saindo, né? Os botões dele. Eu resolvi subir aqui pra ver a minha. E para minha surpresa, olha aqui que coisa mais maravilhosa. Tá saindo também. Ó, ele sai junto com as folhinhas. Aqui já dá pra ver melhor, ó. Eu podei ele e tava cheio de folhas. Aí cortei vários galhos. Que não dá pra deixar crescer muito também, né? Porque essa frutífera aqui, ela se deixar, ela fica toda com a copinha toda fechada. Olha que coisa mais maravilhosa, olha. Vamos ver se eu consigo experimentar. O ano passado ela frutificou pela primeira vez, esse ano é a segunda. Só que não ficou nenhum frutinho pra eu saber que sabor que é. Agora acho que creio que vai ficar pelo menos alguns, né? Porque olha, a natureza aqui tá caprichando. O sol tá se pondo bem aonde a minha mudinha tá. Então não tá dando pra filmar direito. Tá carregadinha, gente. Isso aí. Primavera tá quase chegando. Estação que eu amo. É o mês de da minha estação preferida, aniversário de casamento, data de nascimento da minha filha, tudo de bom esse mês, eu amo setembro, aqui tem bastante amora, até nesse pezinho aqui ó, essa daqui é a miura, esse aqui foi o único que eu não consegui vender. Mas todas as mudinhas que eu fiz, eu vendi tudo. Vendi e fui lá no Pomar Galvão, em Poá, e comprei um monte de frutífera que eu não tinha ainda. Então, aos poucos eu vou apresentando elas para vocês. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.